Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Olá, combatentes do Canal Arte da Guerra. O Marechal Chuikov, na época general que vocês viram, ele tinha 42 anos quando se iniciou a Batalha de Stalingrado. Ele era bastante jovem, uma boa parte dos generais soviéticos, pelo menos os que subiram os que sobreviveram ao expurgo de Stalin, talvez por isso, era bastante jovem, né? O fato é que o Stalin, ele precisou fazer uma série de modificações no exército soviético em 1941. Ele reformou o Stavka, né, o Estado-Maior, os conselheiros dele, e promoveu tirou muita gente dos campos, eu já falei sobre isso, os famosos cadáveres com sorte, e promoveu muita gente, acabou sendo promovida. No contraponto disso, vocês têm um problema na Alemanha. Eu não tenho dúvida que o Estado-Maior alemão foi o melhor da Segunda Guerra Mundial. Eles eram extremamente competentes, muito bem formados, muito bem preparados. Mas havia um problema, o Hitler interferia demais. O Stalin já não fazia tanto isso. Tá? Depois que ele pegava alguma confiança no general dele, ele deixava, dava certa liberdade de ação. Foi o caso que aconteceu, por exemplo, com o Zhukov, né? O Zhukov foi levado, era o bombeiro dos soviéticos praticamente, ele era enviado a todos os frontes de batalha. Então eu acho que esse estilo de liderança menos intervencionista do Stalin acabou contribuindo em muito para as batalhas, né, que se seguiram aí depois do verão de 1941. E uma coisa que vocês têm que olhar também é que o exército soviético, eu já falei isso daí em outros vídeos, o exército soviético de 1943, principalmente, já era completamente diferente daquele do verão de 1941. A curva de aprendizado foi grande, eles obtinham muita agressividade, o exército desenvolveu bastante agressividade, tanto que na Operação Bagration, né, eles foram parar na Polônia. Eles tinham realmente, eles aprenderam com os alemães. Eu não tenho, isso aí eu não tenho a menor dúvida, tá? Se existe alguém que aprendeu a fazer Blitzkrieg, foram os soviéticos. Então é lamentável, infelizmente, que um exército tão bom quanto o alemão, eu não tenho dúvida disso, sempre falei aqui, isso acho que não há dúvida, que eles eram excelentes, né? Tenha sido tão mal empregado, né? Esse excesso de interferência do Hitler aí atrapalhou muito. Eu cito um exemplo em Stalingrado. Houve uma época, chegou um ponto que se o von Paulus tivesse retirado as tropas da cidade, ele teria salvo uma parte do exército. Será possível. Se isso interferir futuramente na campanha da União Soviética, já é outra conversa, não vou entrar nesse mérito. Tá? Mas ele poderia ter salvo essa parte do exército, mas o Hitler não concordou. Então isso aí realmente atrapalhou bastante os alemães. Há quem diga que os alemães fizessem, né, um encurtamento, como vocês estão vendo aí, eu mostro aí nesse mapa, nessa gravura aí da frente, tanto em extensão quanto nos eixos logísticos, a Alemanha teria condições de se defender bastante das ofensivas soviéticas e poderia talvez até fazer uma paz em separado ou com os soviéticos ou com os aliados, que é uma coisa que todo mundo tinha medo, tá? O Stalin tinha medo que os alemães fizessem a paz com os aliados, aliás, tinham medo que eles fizessem a paz com os soviéticos. Mas sinceramente, eu não sei se isso é possível, mais uma vez é o terreno das hipóteses. Bom, já que nós estamos falando do Marechal Chuikov, né, esse livro dele é muito bom, A Conquista de Berlim, ele já saiu antes do Brasil com o nome de O Fim do Terceiro Reich. Vocês acham esse aqui na Amazon? E na lista de desejos tem os outros livros da Batalha de Stalingrado que eu disponibilizei nos outros vídeos aí. E esse aqui é altamente recomendado, tá, pessoal? É um raio-x da liderança militar alemã da Segunda Guerra Mundial. Os Generais de Hitler, do Corhell e Barnett. Eu li esse livro há muitos anos atrás, no Corpo de Fuzileiros. E eu fico muito feliz porque agora ele saiu em Kindle, tá?
Então fica, vocês baixam aí, ele tem toda assim, biografia de todos os generais, os principais generais do Hitler que fizeram, que deixaram de fazer. Esse livro é muito bom, altamente recomendado. É praticamente leitura obrigatória para quem quer se aprofundar na liderança militar alemã da Segunda Guerra Mundial. Bom, gente, eu quero mostrar alguns livros que eu estou usando aqui para fazer essa série, né? Um é esse aqui, Hitler, Comandante Militar. Muito legal esse livro, eu gostei bastante. Vocês acham na Amazon. Esse aqui é do Chuikov também, né? O Fim do Terceiro Reich. Na verdade, é que saíram duas edições do Brasil. Esta Conquista de Berlim, esse aqui é praticamente o mesmo livro. Nossa, eu gosto muito do Chuikov. Acho um cara fora de série. Porque homem com uma pessoa com 42 anos de idade fazer uma defensiva como ele fez, ele era realmente, ele era um mestre da guerra. Esse aqui é a Estratégia de Hitler, também aborda muita coisa. Eu queria dizer o seguinte, gente, como é que é o método de análise aqui do canal? Isso aqui é bem simples, bem simples. A gente pega o manual de doutrina militar, pega o manual desse daí, da OTAN, o brasileiro, americano, o que é que seja. Aí tá lá. Usou logística, bem, gaivota azul. É, fez uma defensiva em profundidade, gaivota azul. Liderança por moral da tropa, gaivota vermelha. É assim, cara crachá. Tá lá na doutrina, a gente olha. Então não tem, aqui não tem preferência, não tem ideologia, não tem torcida do flanco, não é fla-flu. Isso aqui é um canal de análise. Eu falo sempre isso. Aquele pessoal que vem para torcer para a Rússia, torcer para a Alemanha, ou pró-China, pró-Estados Unidos, vai se dar mal aqui, porque a gente faz efetivamente uma análise fria, gelada, uma análise militar. Então esse foi o vídeo de hoje, ainda vou fazer mais alguns sobre Stalingrado. Nós estamos voltando já já, sempre com responsabilidade, compromisso e fé no Brasil, pessoal. Até mais.